Nossa, cara. $10. He is the number one ranked lightweight contender, former UFC lightweight champion and future Hall of Famer Charles Dubronx Oliveira. Vamos! Let's go, Joe! Bora, vai! Bora, champ! Mano, eu sei que é desse daí que toda vez nós comemos um bagulho docinho. Que horas você dormiu? I'll check that. Oxi. Não dormi? Molho a bolonhesa. Ele tem que hidratar muito. Tem que beber muito líquido, muito líquido. Não adianta você sair de uma hidratação zero e comer de uma vez que ele vai passar mal. Então o Charles é um cara bem consciente, ele já sabe como é que ele sempre faz. Então ele hidrata bastante, toma 7, 8 litros de água, pedialite, gatorade, água de coco. Ele super hidrata, aí depois ele vai comendo aos poucos. Aí eu fiz um ovinho mexido, um pãozinho, sabe? Aí a gente já cozinha batata com ovo, sabe? Aqui tem um purêzinho que ele gosta bastante. E a gente tinha uma carne moída, eu joguei um molho ali, sabe? Que já tem um macarrão pronto. E tem um milhozinho que ele gosta bastante, um milho americano. Esse milho aqui é meio doce, eu nunca vi, no Brasil não tem. Ele é doce de verdade mesmo. Esse é diferente do que a gente tem lá no Brasil. E é isso, mais ou menos isso. E aí vai só comendo massa. Mais tarde, quando for na pesagem, já tá um mutante. Tá todo mundo com pressa querendo sair, ele fica lá, enchendo a linguiça. Tia, vou colocar fogo na sua mala. Não, eu vi que vocês estavam cochichando aqui do lado. Eu falei pra ele, pô, faz isso. O Júlio falou assim: regaça, pô, regaça. Que foda. Não lembro, não faz não, cara. Esse Júlio levou, eu falei assim: Júlio, vou colocar meu tênis. Aí eu não sabia o que era. Só fazendo um bíblio. Aí eu falei: era pra amarrar o tênis dele? Aí eu falei: ah, então tá bom. Vambora. Chegou a hora mais uma vez, Charles, hora de brilhar. Vem fudendo. Se liga no barulho quando abre essa cortina, Charles. Ele sabe que é você. Good luck tomorrow, you too. Good luck tomorrow, coach, all right?